seja saquinho totalmente leitoso, não transparente. Se for saquinho plástico transparente, o raio do sol vai deixar mais quente e vai acabar com o teu cacho da uva. Ele vai despeicar. Então, se isso é uma sacolinha de supermercado, tem alcinha, alça, a gente corta embaixo, fica que nem uma saia aberta. Com a alça, você põe no cacho, dá um nozinho, aqui embaixo está aberto, entrando o ar. Aí o teu cacho está protegido de cacho e... Ah, então embaixo tem... Embaixo aberto. Embaixo aberto. Ai, que lindo. Eu acho que eu trouxe, que eu sempre trago. Não, não trouxe hoje. Mas vocês entenderam como é? Existem algumas formas de você envolver o cacho de uva. Não é um tipo só. Esse é um jeito, sacolinha plástica, leitoso, não transparente, corta embaixo, onde a alcinha você põe em cima do cacho, dá duas voltinhas. Mas isso é só para impedir do passarinho. Pássaros, chuva de pedra, marimbondo. E para proteger de larvas dentro da fruta, não vai ter esse problema. A uva não tem esse problema. Não, a uva tem problema de besouro, ataque de marimbondo e pássaros. É, isso tinha. Por isso que no saquinho plástico, você colocando ela, dá 80% de proteção do cacho. Ah, e a gente só envolve o cacho de uva um mês antes da maturação. É porque ele começa a madurar, que dá um perfume, aí que vem inseto, vem borboleta, vem besouro. É, aí se envolve. É, um mês antes. Um mês antes. Um mês antes, não, ele está tomando sol, está meio verde, normal. Porque o cacho de uva, como ele fica muito empaçocado, os grãos, em setembro para outubro, com uma tesourinha fina, o cacho, de qualquer cacho de uva, dependendo do tamanho do cacho, a gente tira com a tesourinha ao redor do cacho de 5 a 8 grãos de uva, para ele ficar mais aberto. Se o cacho é maior, tiramos 20 a 25 grãos de uva por cacho. É, senão eles ficam tudo esmagados, você não tem qualidade na uva na maturação. Então, outubro é a época que nós estamos raleando os cachos de uva com uma tesourinha. Todos os cachos de uva do sítio. Todos. Todos. Não uva de vinho. Não se raleia uva de vinho. Ele é meu compacto mesmo. Uva de mesa. Uva de comer é obrigada a ralear no mês de outubro. É um trabalho de uma semana. Você tem 50 pés de uva. Os 50 pés de uva você tem que ralear o cacho de uva. Se o cacho é pequeno, você tira de 5 a 7 grãos. É verdade. Se o cacho é maior, 12 a 15 grãos. Quando a gente compra um cacho de uva que a gente quer escolher bem bonito, bem fechadão, ele não é doce, não é legal. Por quê? Porque o cacho teve muita fruta, o pé da uva não teve energia para dar doçura em todos aqueles cachos. Ele fica meia boca, porque não houve um ralhamento. É bem assim. Então, tem uma norma. E o zoião vai naquele cacho bonito. Isso. E também se raleia todas as árvores de fruta. Só que tem um pé de goiaba, goiaba dá 3, 4, uma perto da outra. Tem 3 goiabas, você tira uma, deixa duas. No outro galho tem 4 goiabas, uma perto da outra, você tira duas, deixa duas, uma longe da outra. Você tira a goiaba do pé para dar qualidade no que ficou. Aí você pulveriza e ensaca. Pêssego também. Uma vareta de um pêssego chega a dar de 8 a 12 pêssegos numa varetinha. Imagina um pêssego desse tamanho. Como vai dar 12 pêssegos com uma varetinha desse tamanho? Não dá. Deixa 3 pêssegos. Tira 10. Nossa. Deixa